carnaval é iniciado quinta-feira, depois que o prefeito entrega a chave de abertura ao Rei Momo. Daí pode rolar o carnaval, que a cidade está entregue aos foliões. Ixuanã, Ixuanã, mugirelo de lebará, lebará, miê, ô, Joana, que uau. Ixuanã, Ixuanã, mugirelo de lebará, lebará, miê, ô, Joana, que uau. Ixuanã, Ixuanã, mugirelo de lebará, lebará, miê, ô, Joana, que uau. Ixuanã, Ixuanã, mugirelo de lebará, lebará, miê, ô, Joana, que uau. Ixuanã, Ixuanã, mugirelo de lebará, lebará, miê, ô, Joana, que uau. Ixuanã, Ixuanã, mugirelo de lebará, lebará, miê, ô, Joana, que uau. Ixuanã, mugirelo de lebará, lebará, miê, ô, mais carneta pra vender. Deixa o tal, menina. Tá vendo? Eu tô aqui desde de manhã. Deixa o tal, menina. Todo ano é sair. O Gani tem uma promessa de sair com 15, 14 mil homens. Bebe, tá muito difícil. 12 mil já chegou, compadre, a carteira? Na hora do dia. Bebe, bebe, bebe. Amanhã vai. Aí, Jair. Aqui que é o bicho. Não, tá fácil. Ser sócio novo do Gandhi, você vai receber um kit completo, onde você vai receber lençol, toalha, alfazema, faixa, fita, flâmula. E por você ser sócio do Gandhi, sendo um sócio novo, a filosofia do Gandhi é a paz. Então eu espero que você seja mais um sócio e seja bem-vindo à nossa entidade. É, nós fazemos um cadastro dos associados, identidade, CPF, duas fotos, e bons antecedentes. E, nós, e essa pessoa, esse associado passa pelo processo de sindicância. O Aguinaldo mandou. Eu vou anunciar vocês lá que ele está na reunião. Ele já terminou e me deu o sinal. Ele deu o sinal. Eu vou anunciar o senhor só para a gente não poder ensaiar. Tem que trazer para domingo. Tem que trazer para já. Você fala para ensaiar o quê? Deixa eu perguntar claramente. O Gandhi tem uma noção do que você trabalha com essa noção de ala? Não. Não. Não trabalha? Não trabalha. Nunca trabalhou? Não. Então é um problema que a gente vai ter, vai criar. Nós temos condição de estabelecer um conceito de ala? Eu acho muito difícil a gente conseguir fazer isso. Porque primeiro, o associado Gandhi, ele é muito indisciplinado. É, eu sei. Ele não respeita o direito dos outros. Ele quer estar sempre na frente. Então, o que é? Quando você determinar um espaço o qual os associados têm que ficar para trás dali, ele, por si só, ele não consegue. Não vou descartar a possibilidade de realmente nós conseguirmos fazer essa proeza. É uma proeza. Você sabe quem é. Vamos tentar? Vamos, se der certo. Meu voto é para que a gente tente. Então vamos. Porque se a gente não conseguir nada, não vai conseguir... Ir para lugar nenhum. Para lugar nenhum, já vai ficar como estava. Então vamos tentar. Piorar a gente não vai. Primeiro, Clarim. Segundo, Comissão de Frente. Terceiro, Alegorias.
4 eu vou botar então um grupo de 50 anos de Gandhi. Uma ala já de 50 anos de Gandhi. Filho de Gandhi tem.